Pra quê, Ju? Pra minha filha acampar, é? Tu tem coragem, Ju, de dormir numa barraquinha? Sério? Ah, então tá certo. Comprar umas barraquinhas pra gente acampar tudo. Pronto. Nós vamos acampar bem aqui. Né, Laura? Em breve vamos acampar. Não combina? O que ela tá dizendo? Fogueira não combina com piquenique. Fogueira não combina com piquenique? Sério? Tem certeza, Juju? Tem que ser o piquenique e depois vai fazer o quê? A noite da fogueira. É? Não gosta de fogueira. Então tá certo. E de piquenique? Então tá combinado. Então vamos fazer o piquenique.